Por onde se olha, a única coisa que se vê em Goiânia é fumaça. A cidade está encoberta. Para complicar a situação, o Instituto Nacional de Meteorologia disse que a umidade relativa do ar na capital chegou a 7% no início da semana. O recomendado é de 50% a 60%. Já tem uma massa de ar seca predominando, a corrente de vento da região norte seca também, favorece aí a secar mais ainda. As frentes frias que chegam no sul do Brasil, que antes traziam pelo menos o alívio na umidade para nós aqui, não consegue chegar, porque esse bloqueio, essa massa de ar seca está tão forte que ela impede as frentes frias de trazer até a umidade, favorecendo assim esse período mais seco ainda, ou seja, a persistência de umidade baixa por mais de um dia. Nós tivemos segunda e terça-feira em Goiânia com 7%, ou seja, seguido, que normalmente não ocorre assim, dá um pico de mínima e depois no outro dia já melhora. Tivemos aí persistência de umidade baixa aqui em Goiânia. A soma do tempo seco e das queimadas só causa prejuízo à população. Depois de um incêndio de grandes proporções no Jardim Botânico, em Goiânia, o Parque das Areias, em Aparecida, também pegou fogo. Esse vídeo mostra a fumaça branca se misturando com a preta e formando esse cenário de destruição. Os bombeiros monitoram a situação no parque que abriga a nascente do Ribeirão Lages. Ele abastece cerca de 40 bairros da cidade. O elisiano Francisco é de Aparecida. Segundo ele, o tempo lá está muito mais enfumaçado. Pior um pouco. Devido lá, pega fogo lá na Serra das Areias, né? E aí o trem vai espalhando. O que o senhor está fazendo para aliviar desse calorão, desse tempo seco? Bebe muita água, porque não tem como você sair, né? Não tem outra saída. O tempo seco também proporciona a criação de redemoinhos. Esse foi registrado por uma moradora no Jardim Cerrado. Esse, na região da Avenida São Paulo, em Aparecida, assustou os moradores. A coluna de poeira foi tão alta que praticamente não dava para ver onde terminava o céu. Segundo Elizabeth, os redemoinhos podem causar estragos, além de ser um risco à população. Dependendo da intensidade desse redemoinho, principalmente o redemoinho de fogo, ele consegue aí ter a circulação espalhar o fogo ainda mais rápido, né? Segundo o IMET, a situação que está difícil vai ficar ainda pior na sexta-feira. Uma frente fria que está na região sul do país vai subir, mudando a circulação dos ventos. Essa mudança vai trazer a fumaça que está concentrada lá na região norte do país. Essa fumaça vai ficar sobre a região centro-oeste do Brasil. Toda essa fumaça vai juntar com a fumaça das queimadas aqui de Goiás. E a situação vai ficar ainda pior. Para tentar aliviar o clima, o jeito vai ser sentar aqui, olha, debaixo da árvore e procurar água fresca. Água, sombra, tem que tomar bastante água, porque tá feio, viu? Hoje acordei com fumaceiro, nariz, a boca secou, olho arde, então não tem jeito, tá difícil. Eu mesmo tô com dificuldade até para dormir, não durmo mais direito devido ao ar seco, respiração difícil, né? Nesse mapa dá para ter uma noção de como a situação vai ficar crítica. Toda essa parte alaranjada é fumaça e fuligem de queimadas. As condições de melhora realmente só no retorno das chuvas, né? Retornando as chuvas e aquelas chuvas mais persistentes, mais constantes, que isso é mais em novembro. No entanto, em setembro a gente pode ter alguma chuvinha, mas é rápida, né? Não vai aliviar tanto. Em outubro também já volta aí com regularidade das chuvas.